avançar. Morto! Você entra e mira aqui. Um, dois, três. Morto! Acabou! Ai, queimou minha orelha. Viu? Vem comigo! Entra comigo, Murilo! Corre! Tá nas duas casinhas. Pega o barril ali. Morto! Caralho, headshot. Eu achei que você ia esperar um muro. Eu vim correndo. Suprime ele. Cadê o barril?
zoando. Acabou. Finish. Ele ainda tem vida, eu acho. Sem vida ainda? Fica atirando mesmo. Corri à toa? Obrigado, viu? Valeu por avisar. Que foi? Morreu? Ué, pegou? Pegou? Não vi pegar não. Encosta lá de novo que eu vou entrar tirando. Acabou minha vida.